Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Eu tô aqui para dividir uma dica, mais uma dica para ajudar no clareamento da pele. Mas aí, antes de qualquer coisa, eu gostaria de fazer uma breve explicação. Aqui no canal ou na fanpage, quem me acompanha por lá, eu tô postando ultimamente mais conteúdo direcionado para peles com manchas ou peles oleosas. E isso é intencional. Claro que o canal não vai mudar, eu vou continuar postando as minhas rotinas, tudo como sempre foi, vai continuar vindo aqui pro canal. Porém, nos últimos tempos, eu tô recebendo muita procura, mas é muita gente que me procura, querendo dicas, técnicas ou rotinas para clarear a pele. Então, a forma que eu achei de tentar ajudar seria colocar todo o conteúdo que eu tenho guardadinho, colocar realmente esse conteúdo em vídeo, em post, e é por isso que eu faço mais vídeos no momento para peles com manchas ou algum tipo de manchas, que é para tentar ajudar mesmo. Porque eu não consigo dar aquela atenção devida que toda pessoa merece, eu não consigo fazer isso para cada pessoa que me procura, porque é muita gente. As dicas e receitinhas que eu tenho e vou adquirindo com o passar do tempo, fazendo testes, estudando, sabendo, né, se realmente vai ser válido para alguém. Então eu decidi colocar tudo isso em vídeo. A dica de hoje é bem simples, porém eficaz para peles com manchas, com oleosidade. Aquelas manchinhas de hormônio, manchinhas de sol, manchinhas de acne, aquela mancha de acne que fica roxinha na pele ou avermelhada também tá valendo. Pessoas que têm melasma também podem fazer, mas aquele melasma que tá mais tempo na pele, aquele melasma que está muito escurecido na pele, eu não sei se terá um bom resultado. Essa dica pode ser feita de uma a duas vezes na semana. Quem tem a pele muito oleosa, mas não tem acne, pode fazer duas vezes na semana. Quem tem a pele mista, faça uma vez na semana apenas. Eu sempre aconselho que faça essa diquinha à noite, porque a pele vai receber melhor, ela vai descansar, então vai ser melhor mesmo, mas aí vai do tempo de cada pessoa. Então assim, lava tua pele como de costume com teu sabonete de uso normal. Aí, quem comprou comigo o gel de vitamina C, lava a pele normal também e aí mistura um pouquinho de gel de vitamina C com um pouquinho de argila verde e faz aquela esfoliação na pele, leve, 30 segundos, de boa. Quem não tem o gel de vitamina C, lava a pele normalmente e aí mistura novamente, mistura no seu sabonete um pouquinho de argila verde e esfolia a pele de boa 30 segundos e retira muito bem da pele. Não precisa tonificar. E aí tu vai preparar a tua máscara. Porém, se tu for preparar a tua máscara num dia X, um dia antes da aplicação da máscara, coloca meia xícara de arroz cru, pode ser arroz branco, arroz cru. Meia xícara e cobre essa meia xícara de arroz com água. Pode ser água filtrada ou água fervida, mas não pode ser água quente não. Coloca e deixa ali paradinha, vai formar aquela água, a típica água do arroz, que é maravilhosa. Mas aí, se a água ficar paradinha, vai ficar aquela pastinha no fundo do copo, ou da xícara ou do teu potinho. É essa pastinha que a gente vai usar. E é só retirar a água com muito cuidado ali do copo ou do recipiente, que vai ficar aquela pastinha no fundo. É essa pastinha que eu quero. Então, chegou no dia da tua aplicação da máscara, a tua água de arroz já estava lá paradinha, de um dia antes, tu já lavou tua pele, tu já esfoliou, como eu dei a dica aqui. Tá com a pele sequinha, sem tonificar, aí tu vai usar um pedacinho pequeno mesmo, sem medidas, de banana. Quanto mais madura a banana, melhor. Qualquer banana. Amassa muito bem essa banana, tritura pra valer. E quando ela estiver bem amassadinha, mistura aquela pastinha que ficou da água do arroz, mistura ali na banana, faz aquela pastinha bem homogênea. E também, se tu desejar, pode colocar um pouquinho de mel, bem pouquinho mesmo. Quem não deseja colocar o mel, não tem problema, não precisa colocar. Nessa máscara, o mel vai agir como um hidratante natural e ele é super hidratante.
Claro que ele é antioxidante, vai deixar a pele desintoxicada, então vai favorecer o clareamento, mas nem todas as pessoas gostam de usar o mel no rosto, então é tranquilo se não usar. Feito a pastinha, é só aplicar na pele, normalmente aplique em todo o rosto, pode aplicar na área dos olhos, porque também vai ajudar a deixar aquele olhar mais claro, fazer com que as olheiras fiquem menos visíveis, não vai resolver o problema de olheira, mas vai ajudar. Então depois de aplicado, aí é só ficar ali 15 minutos paradinha e retirar com água e sabonete e tonificar. Não pode esquecer de tonificar a pele. Essa receitinha, ela é bem simples, como eu falei, só que poderosa, né? E aí fazendo de uma a duas vezes na semana, em um mês e meio, mais ou menos, tu já vai perceber uma melhora significativa. A banana, ela é conhecida como a fruta da beleza, então ela vai deixar a tua pele extremamente luminosa, hidratada e firme. Ela tem um poder de firmeza à pele que é impressionante. A polpinha do arroz que ficou ali da água, ela tem muitos nutrientes para a pele, então a pele vai ficar nutrida e, claro, ela tem um alto poder de clareamento. O mel também vai ajudar muito na questão da hidratação da pele, desintoxicação da pele também. A argila verde, ela é indispensável nessa receitinha. Não pode trocar por argila branca ou preta. A verde tem que ser a verde mesmo, nesse caso, porque ela combinada com o restante da receitinha, ela favorece demais o clareamento da pele. E a dica foi essa e eu espero muito que eu tenha ajudado alguém. Quem não se identificou com essa diquinha aqui, calma o coração porque teremos mais. Muito obrigada pela companhia, um beijo para vocês e até o próximo vídeo.